com muita alegria que eu convido vocês a assistirem neste canal, no próximo sábado, dia 20 de agosto, às 16 horas, a mais um programa Obra Comentada em parceria com o Centro Cultural 25 de Julho. E dessa vez nós vamos apresentar o disco Vamos Partir para o Mundo, da Leila Pinheiro e Antônio Adolfo, e vamos conversar com a Leila Pinheiro e Antônio Adolfo sobre esse disco, sobre essa obra tão espetacular, que é a parceria do Antônio Adolfo e Tibério Gaspar. Eles foram uma dupla muito importante na música popular brasileira. Eu digo foram no passado porque, infelizmente, o Tibério Gaspar já faleceu. Eles tiveram o seu auge de criatividade de composições ali entre o final da década de 60 e o início da década de 70. Tiveram que separar por conta de perseguição do regime militar, mas não chegaram a brigar, não chegaram a romper, tanto que vieram a compor novamente mais adiante. Mas o grosso das suas composições é nessa época. E um dos maiores sucessos de Antônio Adolfo e Tibério Gaspar é Samarina, que muita gente conhece. E quem não conhece, se apaixona, é caso de amor à primeira vista. Segundo Antônio Adolfo, é uma música que tem borogodó. Ela tem algo que encanta a gente, entusiasma quem escuta na sua melodia, na sua harmonia, na sua letra. É uma música extremamente solar, que na época foi lançada pelo Wilson Simonal, que foi um dos maiores cantores que o Brasil já teve. Quem quiser conhecer a história de Wilson Simonal, quem quiser assistir um pouco do Wilson Simonal cantando, recomendo o documentário Ninguém Sabe o Duro que Eu Dei, que fala sobre a vida do Wilson Simonal. E a Samarina, o Antônio Adolfo fez a música, como sempre, e o Tibério Gaspar fez a letra. O Tibério conta que foi inspirado numa personagem real chamada Brasilina, que vivia numa cidade em que ele morou quando era pequeno, a cidade de Anta, um distrito de Sapucaia, no Rio de Janeiro, ali na divisa com Minas Gerais. E Sá é um diminutivo de Sinhá, e para não ficar Sá Brasilina, que não é muito sonoro para uma canção, então ele batizou como Samarina. Mas a Brasilina foi professora do Tibério Gaspar em Anta, era uma mulher muito bonita, e ela descia a Rua da Ladeira, que existe mesmo, onde ela morava, e ela ia despertando suspiros por onde ela passava, né? Então, um dia, para tristeza geral, a Brasilina foi embora, e aí o que aconteceu? Foi morar em outra cidade e fez o povo inteiro chorar, como diz a letra. Para Marina, não para a Brasilina. Bem, quem gosta desse assunto está convidado a se inscrever no canal, curtir, ativar as notificações, compartilhar, comentar, e espero vocês no dia 20 para conhecermos essa obra maravilhosa. Por enquanto, vamos de Samarina. Descendo a Rua da Ladeira, só quem viu que pode contar. Cheirando a flor de laranjeira, Samarina vem pra dançar. De saia branca costumeira, gira o sol que parou pra olhar. Com seu jeitinho tão faceira, fez o povo inteiro cantar. Roda pela vida fora e põe pra fora essa alegria. Dança que amanhece o dia pra se cantar. Gira que essa gente aflita se agita e segue no seu passo. Mostra toda essa poesia do olhar. Deixando versos na partida, só cantiga pra se cantar. Naquela tarde de domingo, fez o povo inteiro.
inteiro chorar, fez o povo inteiro chorar e